ele diz assim: não sigo o caminho dos antigos, busco o que eles buscaram. Porque está tudo aí. O Borges fala, né? O Borges fala que a poesia nos pega, você está andando assim, de repente você dá de cara com ela. Né? Brisa azul e sol presente. Cuidado com o bravo. Cuidado, nem tudo é verão. De manhã, 11 horas. Passou das 6, dama da noite. Na praça, se vitimou na briga roda de músicos. A polícia atravessa o samba com mandado e escopeta. Quem mora lá na vila nem sequer vacina. Parede pintada, reboco da sala. Fechadura do quarto, espelho de